Oi, pessoal. Um dos símbolos das festas juninas é a fogueira. Hoje muito utilizada para se aquecer e, claro, assar aquele milho, a fogueira teve origem há mais de 2000 anos. Na época funcionou como uma espécie de WhatsApp antigo. Isso porque, para os cristãos, a história diz que Maria, a mãe de Jesus, queria ficar informada quando Isabel, sua prima, desse à luz ao menino São João Batista. Assim que ele nasceu, uma fogueira foi acesa e então Maria, de longe, ficou informada sobre o acontecimento. Por isso mesmo, a fogueira é um dos grandes símbolos dos festejos juninos e pode aparecer em 3 formatos. Com a base quadrada, em homenagem a Santo Antônio, redonda em reverência a São João e a de São Pedro, com base triangular. Seja qual for o tipo, o importante é não deixar de saborear aquele tradicional milho assado na brasa.